Butter não completou nem 24 horas de lançamento e já temos mais uma teoria, só que essa faz mais sentido do que o fim de uma era e o Jin indo pro exército. Essa faz bem mais sentido, vem comigo. E a teoria é que os meninos estão fazendo aqui uma homenagem aos ARMYs brasileiros. Olha só, verde e amarelo, a cor da nossa bandeira maravilhosa. E vocês sabem que eles amam o Brasil, né? E como muitos sabem, o BTS ama o Brasil. Eles fizeram uma homenagem ao ARMY, aos ARMYs, às ARMYs, a todos nós do fandom, no clipe. E eu tenho certeza que eles deram um special shout-out, um tipo, hi Brazil, tô com saudade, miss you. E o que vocês acham, gente? Pra mim, essa fez mais sentido. No começo eu falei, não, nada a ver. Depois eu parei pra analisar, e eles realmente são fanáticos pelo Brasil. E o J-Hope falou que morre de saudade do Brasil e não vê a hora de voltar pra cá. Então, eu acho que sim. E o J-Hope era a pessoa que tava usando a roupa. Não só o J-Hope, como o V, né? Então, se você acha que essa teoria é verdade, comenta aqui, gente. O que vocês acham? Aproveita e me segue também, você que é arma, que a popeira tarada, que nem eu, doida, doida.